Fala família Fute Esporte, trazendo mais um vídeo aqui no canal, né? Então já deixa o seu like aí, se inscreve e compartilha. Família bomba no PSG, né? O Paris Saint-Germain recusou 2 bilhões de reais do Real Madrid por Neymar. E aí, quer saber mais? Vamos pro vídeo. O camisa 10 do Paris Saint-Germain, Neymar Júnior, esteve próximo de deixar o time em 2019. De acordo com o empresário Wagner Ribeiro, né? O Real Madrid ofereceu 300 milhões de euros, cerca de 2 bilhões de reais, mas o presidente do PSG, Nazer El Khelaifi, recusou. Em entrevista ao jornal L'Equipe, Wagner revelou que o mandatário do PSG informou sobre a recusa. Neymar esteve perto de ir para o Real Madrid. Estavam dispostos a pagar 300 milhões de euros por ele, mas Nasser recusou. Ele disse, nem por 1 bilhão de euros. Ele não vai sair, afirmou o empresário. O agente do brasileiro afirmou ainda que somente o PSG tem condições de bancar Neymar atualmente. Até por esse motivo, o camisa 10 deve confirmar a extensão de contrato com o time francês, que vem se arrastando nos últimos meses. Família, Neymar esteve muito perto aí de se transferir para o Real Madrid em 2019, né? Só que o presidente do PSG recusou a oferta aí de 300 milhões de euros, mano, 2 bilhões de reais por Neymar Júnior, né? Já pensou, mano, Neymar estivesse jogando no Real Madrid hoje em dia? Ter saído do Barcelona para o PSG e depois vir para o seu maior rival na Espanha, mano. Eu acho que Neymar sairia, né, como traidor aí para os torcedores do Barcelona, mano. Mas já pensou Neymar estivesse no Real Madrid? Deixa a opinião de vocês aí nos comentários, beleza? Esse foi o vídeo, valeu!